do Espírito Santo, colocando o que a palavra nos pede em prática, indo às pessoas, levando este amor a Deus, a todos, e com certeza com Deus, o coração de amor, nós estamos dispostos a acolher o nosso irmão, amando-o com toda a nossa inteligência, o nosso amor, o nosso afago, a nossa presença. Eis a nossa missão: sermos agentes do bem. E muitas vezes, meu irmão, assim que aconteceu com Jesus, ele foi acusado pelos fariseus, pelas pessoas que deveriam estar também pregando a palavra, que se julgavam muito sábias, santas. Ao invés de estar com Jesus na missão, eles queriam tirar Jesus do sério, criticando. Olha, como é que se aproxima dos pecadores e faz refeição com eles? Mas a palavra de Deus, Jesus fala para mim e para você, que sejamos resistentes, comprometidos, que as pessoas santas, elas são santas mesmo, não precisam de conversão. Essas pessoas já santificadas pela palavra, convertidas, é necessário que elas também estejam disponíveis para ir ao encontro de uma multidão que está lá fora, precisando, faminto da palavra, do pão. Eis a nossa missão. Por isso que Jesus disse na palavra: entre 100 ovelhas, se uma ovelha está perdida, eu não deixo as 99 e vou atrás daquelas que se perdeu. É a missão, né? Que as 99 já estão ali no aprisco, no curral, né? No curral de Deus, no aprisco de Deus. Então é a nossa missão ir ao encontro daquela ovelha, daquela pessoa que precisa da nossa presença amorosa, trazendo-a para a igreja. E aqui uma parábola nos fala: quando essa ovelha é encontrada, é uma alegria que sobe, né? Eu fico satisfeito, eu tenho certeza que você já experimentou isso lá na sua roça, no seu dia a dia, a gente encontrar algo que estava sumido, né? Que estava perdido. Mas Jesus conta essa parábola para dizer sobre a conversão do meu irmão, daquela pessoa que está lá fora, que precisa da minha presença para trazê-la para a igreja. E se encontrar um objeto tão gostoso, imagina você trazer um irmão para a igreja, convertendo, é muito melhor. E a seguir, ele conta a história, assim, da menina, da mulher, que tinha pedido uma moeda. Ela varreu o chão, né, até encontrar. Quando encontrou a moeda, foi uma alegria que só, chamou as amigas, encontrei que estava minha moeda perdida. Então, assim também, meu irmão, é um caminho de conversão. E nós batizados pelo Pai, do Filho e do Espírito Santo, temos essa missão de ir ao encontro das pessoas que necessitam da nossa presença. Mateus capítulo 28. Nós devemos ser batizados, fomos batizados, né? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, com a missão de levar o que o Senhor pede de cada um de nós: levar o amor dele às pessoas, na construção de um mundo melhor. Pelo batismo, nos tornamos co-herdeiros, co-participantes com o Rei Jesus nessa missão de evangelizar, de construir o reino dele. É a missão nossa, ele conosco. E com certeza, junto com o nosso Deus, muitos outros somaram nessa construção da igreja de povo de Deus. Hoje nós temos uma igreja bem constituída, bem sólida. Mas no início da igreja, não foi tão fácil.
14. Aqui, Paulo narra uma realidade de igreja que estava acontecendo em Roma. O que que estava acontecendo em Roma na época de Paulo? Estava acontecendo muita gente morria pela fé. Muitos mártires. Porque naquele momento, o império, os imperadores perseguiam os cristãos, matavam os cristãos. Por isso Paulo fala: se vivemos, é para o Senhor que vivemos, e se morremos, é para o Senhor que morremos. Quer vivamos, quer morramos, estamos com o Senhor, é Ele. E Paulo faz um contexto de sofrimento. No início da igreja, muito sangue foi derramado. O do próprio Paulo. Ele foi morto, ele foi martirizado pelos imperadores. Então não foi uma experiência fácil. Então, naquele contexto de perseguição, de sofrimento, Paulo escreve as suas cartas. Ele é inspirado a escrever. Escrever partindo do contexto de santidade, mas também de pecado. E vocês sabem muito bem que naquela época a gente não podia criticar diretamente o poder reinante. Senão a pessoa seria morta de imediato. Né? Então, com muito jeito, Paulo usou da palavra de Deus. Vocês se lembram da leitura de Jonas? Capítulo 13 de Romanos. Na carta aos Romanos, Paulo dizia: não roubarás, não matarás. E com certeza, quando ele recitava Deus, ele cita os mandamentos, é com força, é pensando naquele poder reinante, naquele poder cruel, carrasco, que muitos cristãos foram vítimas. E ele, com essa voz profética de apóstolo, ele olhando ali, temos a igreja bem constituída hoje, na igreja, né, igreja participativa em todo o mundo. Hoje nós somos a igreja, cristã, é a maior igreja do mundo. Quando eu falo de igreja cristã aqui, não quero me referir, vamos falar assim, da religião cristã. A religião cristã é a mais grandiosa no mundo. E quando eu falo aqui, eu não falo apenas da igreja católica, mas de todas as igrejas que somam conosco no anúncio da palavra de Deus. Seja ela lá, se esteja anunciando a palavra, o evangelho, está jogando a favor de Cristo. É a maior religião do mundo. E graças a Deus, se temos essa organização hoje em toda a vida, agradeço esses mártires e esses que se entregaram seu sangue por nós. Ao falar de mártire, eis aqui o mártire por excelência, Jesus Cristo, que se entregou por nós na cruz, deixando para nós um grande mandamento de amor, né? E com certeza, a gente abraçado a Jesus, agarrado a Ele, ligados a Ele, com certeza vamos saber hoje vencer este mundo que caminha muitas vezes a contramão da palavra. Maior é Deus, em nome de Jesus, não apontar o dedo para ninguém. Essa não é a missão de ninguém. Uma vez que eu aponto o dedo para alguém, olha, para três dedos, como para mim. Então, ser cristão, ser seguidor de Jesus, não é apontar o dedo para ninguém, mas correr atrás, fazer com que a pessoa se converta e venha somar conosco nessa grande multidão
na construção de um mundo melhor, onde haja vida para todos, em nome de Jesus. E graças a Deus, hoje eu sou igreja participativa, né? A igreja que tem voz, tem vez. Essa igreja tão bem tem feito ao mundo, e não vamos correr tão longe, não. A nossa paróquia da Santíssima Trindade, José Paulo, e a adjacência, né? Quanto bem tem feito ao povo nesse momento de pandemia? Quantas cestas básicas foram distribuídas? Quantas visitas foram feitas? Quantos irmãos foram acolhidos? Eis aqui a nossa missão de batizados em nome de Jesus: levar amor aonde há ódio, levar luz aonde há trevas, levar a presença onde há ausência de Deus, a ausência do missionário, porque Deus tem toda parte. Deus precisa de mim, precisa de você, e com certeza em nome dele nós vamos construir este reino para todos, onde todos têm vida, vivem abundância em nome de Jesus. Eu gostaria de fazer uma reflexão com vocês. Hoje é quinta-feira, dia da instituição da Eucaristia. Para que tivéssemos a Eucaristia, o Filho de Deus, Filho unigênito, doou sua vida, se tornando este pão vivo descido do céu. Jesus disse: todo aquele que comer deste pão não morrerá, viverá para sempre. E com certeza, alimentados aqui com o pão da palavra, com o pão da Eucaristia, nós vamos encontrar força para ele, sempre na construção de um mundo melhor, em nome do Senhor. Ele vive, ele reina na unidade do Espírito Santo. Eis o pão da vida, eis o pão do céu, que nos alimenta em uma chamada de Deus. Fortalecidos